Want to learn Portuguese fast? Today we'll learn common words and phrases said in a farm in Portuguese. Let's go! Vamos! Farm. Quinta. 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 On the farm, we have chickens. Na quinta, temos galinhas. Na quinta, temos galinhas. Na quinta, temos galinhas. Farmer. Agricultor. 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 The farmer gets up early. O agricultor levanta-se cedo. O agricultor levanta-se cedo. O agricultor levanta-se cedo. Barn. Celeiro. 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 The barn is full of hay. O celeiro está cheio de feno. O celeiro está cheio de feno. O celeiro está cheio de feno. Fields. Campos. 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 The fields are green in spring. Os campos estão verdes na primavera. Os campos estão verdes na primavera. Os campos estão verdes na primavera. Tractor. Trator. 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 The tractor is in the field. O trator está no campo. O trator está no campo. O trator está no campo. Livestock. Gado. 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 The livestock eats in the field. O gado come no campo. O gado come no campo. O gado come no campo. Hey. Feno. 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 We need more hay for the winter. Precisamos de mais feno para o inverno. Precisamos de mais feno para o inverno. Precisamos de mais feno para o inverno. Orchard. Pomar. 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 The orchard is full of apples. O pomar está cheio de maçãs. O pomar está cheio de maçãs.
O pomar está cheio de maçãs. Chicken coop. Galinheiro. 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 I'm going to the chicken coop to get eggs. Vou ao galinheiro buscar ovos. Vou ao galinheiro buscar ovos. Vou ao galinheiro buscar ovos. Stable. Estábulo. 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 The horses are in the stable. Os cavalos estão no estábulo. Os cavalos estão no estábulo. Os cavalos estão no estábulo. Irrigation. Irrigação. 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 The irrigation system is on. O sistema de irrigação está ligado. O sistema de irrigação está ligado. O sistema de irrigação está ligado. Vegetable garden. Horta. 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 The vegetable garden has many vegetables. A horta tem muitos legumes. A horta tem muitos legumes. A horta tem muitos legumes. Pesticides. Pesticidas. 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 In our farm, we don't use pesticides. Na nossa quinta, não usamos pesticidas. Na nossa quinta, não usamos pesticidas. Na nossa quinta, não usamos pesticidas. Thanks for watching. To learn more Portuguese phrases, watch this video right here. Bye. Adeus.